Não consegues assistir mesmo? Não, diz a transmissão do R-Gamer não está disponível de momento. Olha. Pedimos desculpa, por favor, tente mais tarde. Parte, como? Pedimos desculpa, tente mais tarde em 91 agora. É, não dá. Acho que a transmissão não está disponível de momento. Qual é o nome? O canal do nome, para eu aqui procurar mais fácil na minha lista de amigos, está para a alfabética. It's é long. Né? Eita, vai com... Ei, eu sou o único, meu. Eu sou o único sobrevivente, a sério? Não há. Acho estranho não dar, sinceramente. TKJ, estou a procurar no seu canal, não tem nenhum vídeo de carro mecânico, ou tem? Não. Não gosta? Não é questão de não gostar. A questão é que não é mesmo a minha fonte. It's... Hey guys! Que... Achas? Está cheio de derrotas. Vocês a seguir podem ir outro? Dá para ir. Sim, posso ir. Let's go. Ico, Ico, Ico. Eita, falhaste o tiro. Ha! Too late. One long. Disto? Só me fiz para lá e se não tem um bocadinho para fora. Na Steam, sim. Como no jogo, não no Steam, eu consigo fazer com que dê para assistir. Não sei se dá para assistir. Para assistir ou para jogar? Para assistir. Para, para outra pessoa. Acho que sim. Acho. Tem que esquecer um bocadinho um carro mecânico. Ah, já tu deste-me agora a ideia, disse não um jogo não Steam e pôr lá Minecraft, né? Dá para pôr, também jogos, sim. Né? É Tiago, é como tu estavas no outro dia. Então vamos fazer assim, vamos tirar só o tunnel. E eu vou-te fazer um caminho, ok? Ok. Lá no carro mecânico. Depois quando terminar de uma pita de alto, depois fico com vocês. User left your channel. User left your channel. Agora sim, vou sossego. Smoke. I think he's one.
Let's get this over with. Façam ver para eu apanhar o gajo quando ele está. Probably is B. B, guys. Espera aí, que o meu filho caiu, acho. Espera aí. Bem, 8-0. Vamos lá. Drop bomb short. Come on, guys. O moço ainda agora está a aprender a jogar. Não sei, nervo. O problema é que ele está a ser ranqueado por mim, por isso é que ele está assim. Eu hoje não estou a jogar nada, já perdi. B. Deploying flashbang.
One tunnel. Como é que isso tem A? Não consigo comprar a minha arma. It's long. Onde é que foi plantada, meu? No B, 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 B. Sorry. Sorry, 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 sorry. Too weak. Deixa que falem, meu. O problema é a comunicação. Não falam, meu. Se fizerem comunicação é sempre mais fácil, meu. Go B, please. Mano, a lower tunnel, mid e race B. Vamos para as portas do B. Ah, é flash. Foda-se. B is clear. Be clear, man. Shit. Ah, não vi, não vi. Pensei que estava mais. Espera aí, desculpa. Já foi. LOL. Só fiz confusão. Bora lá, resto B do B. Let's go B. Don't stop. Green, check me, please. That's so. We will make them cry. User joined your channel. Boas, vão em que ronda? Já estamos na segunda parte. Ah! Maria! Um em cima da caixa. Eu estou bugado ou é só impressão minha? É, essa é impressão. Go long, guys. Let's go, my brothers. Wow.
É, parece que estou meio bugado. Estou a ir. Short. One city base, one north. Come on, Green. Tunnel. Eu não vi nada disso. Nem vou jogar mais hoje. Não desci por pouco, não sei como. Até amanhã, pessoal, fiquem bem. Ninguém. Também. Não dá para jogar, não dá. Até amanhã.